cachoeiras, rios e águas correntes são as trombas d'água, né? Isso acontece quando chove na cabeceira do rio e a água vem descendo, levando e matando todo mundo. Numa área de risco de tromba d'água aqui, e mais à frente a gente vê um espécime raro deitado ali no seu habitat natural, entendeu? Esperando pacientemente a tromba d'água levar ele embora. São 2,5 km da sede do, né, do parque aqui. Normalmente a trilha de ida demora 1 hora e meia. A trilha de volta demora 2. Eu consegui fazer um incrível recorde de 4 horas, né? O acesso da trilha ficou muito bom. Recentemente eles pegaram a pior parte da trilha e fizeram uma escada de acesso que ficou incrível para descer, mas para subir eu posso dizer que eu paguei todos os meus pecados, porque sinceramente a palavra limite é uma coisa que eu não conheço mais. Mas é uma coisa incrível, é uma coisa indescritível. Quem quiser vir, venha, porque realmente é sensacional. É uma coisa assim única. Conseguimos fazer o registro da maior cachoeira de Minas Gerais. Então é alguma coisa muito grande.